E aí, gurizada, beleza? Aqui é o Anão e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, finalmente, eu tô trazendo um vídeo de Call of Duty Ghosts. É, faz um tempinho que eu não estava jogando esse jogo. Beleza? Então, provavelmente, eu não vou me sair bem. Estou há uns 2 dias sem jogar videogame. Não sei o porquê. Não estou muito animado, acho, ultimamente. Deve ser devido à viagem da minha esposa. Eu devo estar com saudade dela. Então, eu queria deixar esse vídeo especial pra ela, beleza? Vou aqui buscar uma partidinha de Team Deathmatch. Como vocês podem ver aí, eu já fiz um Prestige 1, então Prestige 2 já. Já queria um soldado, tá aqui ele. Meu boneco fodástico, só que não. E beleza, vamos aqui jogar um mata-mata em equipe no mapinha Prison Breaker. Não gosto muito desse mapa. As vias dele são muito ruins. Tem muita localidade vertical e bons pontos para fazer spawn trap, que é um saco isso. Vamos lá, vou jogar aqui. Se a partida for curta, eu faço outra. Ao trabalho, pelotão Ghost. Tô jogando com a Remington aqui, que eu gostei bastante de jogar com ela, apesar do recoil dela não tá lá grandes coisas. Cara, tô jogando muito mal, só pode, porque uns 2 dias sem jogar. Tô sem noção nenhuma. Então não repare no meu frag, por favor. Ô, drop shot! Haha, apelei. Se fuder. Opa, torre de vigia, tem nego aqui. Sempre tem um camper ali, né? Opa, cozinha Neide, cozinha Neide, cozinha Neide, vai Neide! Uou, foi Neide! Haha, chupa otário. Quer ficar camperando, é? Opa, escuto passos. Ha! Inimigo avistado. Sinal do SATCOM ativado. Tem outro? Tamo bem. Início de partida boa. Vamos aqui, vamos com calma. Eu tô escutando o cara. Escuto passos aqui. Não, eu não estou camperando. Eu tô escutando os passos dos caras. Tô tentando identificar onde. Vamos lá. Nada aqui. Opa! Tem inimigo aqui. Avistei. Eu avistei. Corre. Aqui, ó. Cão de guarda pronto. Chupa! E ó, T-Dogs! T-Dogs! Te mete! Sua sentinela está pronta. 2! Uhul! Tá boa essa partida, gostei. Não sei se foi uma boa colocar a sentinela ali, mas beleza. Foda-se também. O que é isso? É um cara? Tinha que ter esse maldito, só porque eu vi o cara ali. Foda-se, vamos buscar ele. Meu cachorro pegou aí. Acho que meu cachorro pegou. Ô, dog, não me assusta, cara. Vamos lá, vamos pegar esses malucos. Opa, uma Magnum no chão. Ai, ai, ai. Tem um louco aqui. Ué? Da onde surgiu esse cara, meu? Como eu não vi? Tá louco. Mas não sabe a lama, 8/2 tá bom. Pra quem faz 2 dias que não joga nada de videogame, tá bom. Só aquecendo também. Ai, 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 ai. Ah, essa puta que pariu. Essa porra de helicóptero ninguém destrói também. Vamos lá, vamos por aqui. Vamos ver. Não. E agora dei aquela esfriada no gameplay, não mato mais ninguém, né? Depois dessa merda desse helicóptero aí. Opa. Para! Ô meu, sai da frente, cara! Fuder! Aí, ó! O cara fica atrapalhando as costas! Seus otários! Ah, minha sentinela! Vai, sentinela! Passa alguma coisa, por favor! Ih, destruíram já! Ai, ai, ai! Ô. Como eu não vi esse maluco, meu! Olha isso! É muita camperagem, tá louco! Os caras estão levando a camperagem a nível extremo nesse jogo. É, voltei a ficar ruim. O início do gameplay foi perfeito, agora. É, só que não. Toma, chupa essa, otário. Saco. De novo, vamos de novo. Meu, como. Cadê esses filhos da puta, meu? Que merda. Caralho! Olha isso, tá muita camperagem. Por isso que eu não tô jogando essa merda.
BF tá... O BF que tem mapas mais abertos e menos camper que esse jogo. 11/9. Não vou ficar negativo. Vamos tentar não ficar negativo, pelo menos isso. Nossa, eu tipo... Não matei mais ninguém. Só foi no início aqui. Tipo, sorte de principiante. Cadê os caras, meu? Aí. Oh, desgraça! Que demônio, meu! O cara pegou dois helicópteros. Morre, desgraça! Que helicóptero chato. Meu time também não tá ajudando porra nenhuma. Não, vamos lá, vamos melhorar. Vou ter que jogar outra partidinha pra não ficar tão... Não ficar tão feio essa. Ai, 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 foge, foge, foge. Cadê? Vem, vem, desgraça. Ai, ai, ai. Porra. Tá fora. Eu tô passando pelos caras e não tô vendo como isso. Isso é hacker, só pode. Só pode, porque eu tô passando na frente dos caras e não tô vendo. Vem. Nada aqui. Opa, nada aqui. Porra, meus caras tão pegando tudo, meu. Acabou a partida. 13/12. Pra quem começou 8/2, isso é muito ruim. Que merda. Vou procurar outra sala porque essa tá complicada. O cara fez 26/5, cara. Nossa. Esse jogou bem. Eu joguei mal. Ah, mas deu um desconto. Faz um tempinho que eu não estou jogando, né? Vou aqui buscar outra partida. Vou sair dessa sala, desse lobby. Buscar a partida. Vamos lá. Espero ir bem, né? Só isso que eu espero, ir bem. Vamos lá. Não demora. Não demora pra achar. Isso. Boa. Não, esse mapa é pior que o outro. Os caras ficam camperando nessas salinhas aí. Eles acham que são executivos. Só pode, né? Só pode. Xarope aí. Eu achei muito demorado o tempo de load desse jogo. Mas isso não interfere muito na minha opinião sobre ele, né? O que eu não gostei mesmo foi... Sei lá, esse jogo tá muito estranho, velho. Tá muito... Muito estranho pra mim. Bom, o primeiro aqui já foi. Vou pegar a arma dele pra mim ter uma arma reserva. Opa, tem nego aqui. Viu? Sabia que tinha um cara aqui. Sai daqui. Vamos sair daqui. Opa, o cara não me assusta, cara. Na manha. Vou na manha. Vou tentar esse gameplay, vou ir mais na manha. Não vou dar a cara a tapa. Porque não... Esse jogo não combina muito isso. Vou ficar aqui, ó. Nossa, que mira foi essa? Peguei o cãozinho. Vem, Totó. Minha Sofia. Sofia é o nome da minha cadelinha aqui. Mata os caras aí, maluco. Te ajudo. Não mata, eu te ajudo. Vamos por aqui, ó. Olha só. Que lugarzinho de camper bom. E os amigos atirando em amigo. Esse meu time. Esse é o time. Tem nego no estacionamento. Opa, tô escutando passos. Escutou passos? Não é meu amigo. Eu sabia! Ah! Chupa, otário! Deixa eu pegar essa arma. Nossa! Que é isso? Estou andando. Vamos pegar essa sentinela, deixar aqui. Peguei a cacete. Sente com o inimigo avistado. Ah, não foi dessa vez. Mata, cachorrinho. Uhul! Ah, caralho. Ainda bem o cara é burro e não viu. Baixa dupla. Ah, meu cachorro me ajudou, ó. Boa. Tem um cara aqui. Não viu, não viu. Opa, vamos ver as costas. Nada. Os caras, meu. Deve estar lá no prédio. Lá, ó. Tem um lá no prédio, eu vi. Não.
vamos por aqui. Não, facada mentirosa. Valeu, cãozinho. Ó o cara camperando lá na minha sentinela. Nem eu que peguei a sentinela tô fazendo isso, cara. Se mexe. Bom, esse gameplay tá ficando um pouquinho melhor que o outro. Vamos lá. Cuidado, aqui tem que ter cuidado. Vamos cozinhar a Neide. Só no seu cozinho. Não peguei nada. Foda-se, vamos correr. Corre. Ai. Vai vir nego aqui, ó. Viu? Ah, otário. Tem nego aqui. Sempre tem uns campers aqui. Olha isso. É muito campers. Ah, otário. Os caras estão camperando o Master. Dá pra notar. O negócio é se movimentar. Vamos se movimentar. Opa, tem nego por aqui. Não aqui, não é aqui. Nada aqui. Ah, tu destruiu meu setcom, otário. Toma então. Ai, ai. Não foi esse, foi o outro. Tudo bem. Eu te pego depois, cara. Eu sei que tu tá ali, ó. Olha. Ah, mas não foi vingança, então não foi aquele lá. Não foi esse que me matou, mas eles estão por aqui, ó. Ai, afundei. Não morre, cara. Não, como eu sou burro, cara. Primeira vez que eu morro afogado nesse... Ah, que facada mentirosa. Esse é o problema de usar o controle tático. Estamos vencendo essa luta. Toma, vingança, otário. Eu queria pegar esse colete. Eu vou lá pegar esse colete aqui. Temos que tomar cuidado. Vamos flechar eles. Nada aqui. O colete tá por aqui. Ah, não. Tá mais lá longe, cara. O que que tu escondeu esse colete, meu? Deixa a vista pros amigos. Nossa, tá muito longe mesmo. Deve ter uns camperzinhos aqui. Não, amigo, tá bom. Puta merda. Olha onde o cara botou esse colete. Nada aqui. Vamos pegar. Cheguei no colete. Agora estou com o colete. Vamos destruir essa porra aqui. Esse bagulho é tri bom. Eu uso ele também. O Night One. Vamos pegar um setcom. Um Celticão. Sinal do setcom ativado. Isso aí. Ajudar os amigos. Vamos ajudar os amigos. Ó, os caras estão vindo aqui, ó. Por baixo. Sabia. Oh, Oracle é bom, tá vindo aqui. Vamos esperar ele aqui, ó. Vamos pegar na faca. Não! Nossa, como eu fui burro. Mas tudo bem, era só pra zoar mesmo. Toma, otário. Oh, quase, eu fiz a kill cam. Bom, fui bem nessa partida, como vocês podem ter visto, 24/7, foi um fragzinho razoavelmente bem pra quem tá há um tempão parado. Então era isso, pessoal, queria trazer o meu primeiro gameplay de COD Ghosts aí pra vocês, certo? Se gostou do vídeo, dá aquele curtir, favorito aí, mostra pros amigos, pra mãe, pra avó, pro tio, pro vizinho, pra quem quiser. Beleza? Se não me segue no Twitter, segue aí, pra gente trocar uma ideia. Então era isso. Ah, e não esqueça de comentar também, dá uma... Faz o que quiser aí no vídeo, beleza? Então era isso, pessoal. Valeu, falou e até a próxima.